Fala galera, beleza? Vou fazer hoje aqui uma coisa que há muito tempo eu gostaria de ter feito, mas nunca lembrei de fazer e também não tinha muito tempo. E o que que vai acontecer? Eu tenho um cliente que fez um DVD há alguns meses atrás e eles estão lançando take a take, né? Estão lançando música tal. E ele me ligou ontem e disse: Márcio, eu tenho um novo clipe para lançar, né? Uma nova música, uma nova faixa que foi gravada nesse DVD. O que que acontece? Eu já tô com esse DVD todo editado, do começo ao fim. Todo ele. Toda a parte de áudio. Mas tem. Desculpa. Toda a parte de vídeo desse DVD tá editado. Lá na época que foi gravado, um mês depois já tava todo pronto. Mas como eu queria gravar esse vídeo, eu decidi editar uma faixa de novo, até para mostrar como é que eu faço. Neste DVD, eu utilizei 12 câmeras da Sony, a maioria 7.3, mas tinha. Duas 6.300 e três 6.500. A maioria então era a 7.3. Eu vou editar ele utilizando o Final Cut, porque eu estou mais habituado, trabalho há muitos anos com o Final Cut e acho muito mais rápido para fazer isso. A colorização, não. Colorização eu vou ir lá no DaVinci para editar. Eu vou deixar gravando aqui em tempo integral, eu não sei quanto tempo vai levar para editar esse vídeo. Talvez depois eu dê uma cortada, mas eu vou deixar gravando em tempo integral aqui. Tô gravando com duas Sonys, uma aqui, a outra aqui. Talvez você esteja vendo que tem uma Blackmagic aqui, mas não está gravando, estou apenas utilizando o monitor para monitorar. Que confusão, esta câmera aqui. Bom, estou aqui com 12 takes, tá? São 12 takes. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar. Tenho 12 takes. Vou pegar e vou selecionar todos eles. E vou abrir direto o Multicam. Tá? Vou só colocar o nome aqui. A música chama-se Chorona. Vou mudar a resolução aqui. Vou botar 20, 40. Vou fazer no formato Cinescope. Estou fazendo aqui uma resolução menor do Cinescope para mim editar com mais facilidade. Depois, na hora de finalizar, eu só altero o projeto e deixo maior. Isso é uma dica. O meu computador maior de 27 polegadas, ele não está aqui. Ele foi para uma manutenção, mandei fazer uma limpeza interna, enfim, mandei fazer uma geral nele, que já estava há muito tempo trabalhando sem fazer nenhuma geral. Ok, então selecionei todas ali, selecionei como eu quero o projeto, o scope, 2048 por 858, 24 frames por segundo e tudo automático, coloco para criar o projeto. Não sei quanto tempo vai levar. Lembrando que essa máquina que eu estou editando não é uma máquina tão rápida quanto a outra 27 que eu tenho. A outra é infinitamente melhor que essa aqui. Mas essa aqui também edita tranquilamente, ok? Então ele criou aqui a Multicam. Isso aqui é muito fácil de utilizar. Essa tela não é boa para fazer isso aqui, não é boa para editar, tá? Porque é uma tela muito pequena, não é legal. Então vamos tentar abrir mais aqui o Multicam. As cenas, né? Para você que não entende como funciona. Ó, o que que ele fez? Ele pegou todas as imagens que eu tenho aqui, ele tá me mostrando 9. Ele mostra, na verdade ele só mostra, não, ele mostra 16. Vamos colocar 16 aqui. Perfeito. Aí ele mostrou as 12 agora. 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá só com 10. Eu escolhi 10 cenas aqui. Acho que o público. Ah, lembrei. O público eu ainda não coloquei aqui. O público eu vou colocar depois na hora da finalização. Aqui tá só a parte musical mesmo. Bom, achei aqui aonde. O que que eu fiz? Todas as imagens, mandei o Multicam syncar. Então tá tudo syncado. Deixa eu ver se aqui é a entrada da música. Essa próxima versão é inédita. É, mas tem um monte de coisa antes, então eu vou cortar. Então eu vou cortar aqui, isso aqui não me serve para nada. Vamos começar com uma grua. Iniciamos com a grua. Depois eu vou explicar melhor o que eu tô fazendo, tá? Na verdade, aqui eu tô escolhendo as cenas que eu quero já. É muito rápido, tá? Não, isso aqui eu acho que eu fiz errado. Vamos voltar.
Ó, tá errado esse outro corte aqui também. Na verdade, eu já tô meio habituado de cortar, né? Eu vou cortando na batida da música, né? Quando é necessário. Pra você que nunca viu como funciona o multicâmera... Eu fico olhando pra lá, mas não tem que olhar pra lá, tem que olhar pra cá. Pra você que não sabe como funciona o multicâmera, aqui eu tenho todas as câmeras disponíveis. No caso, estou com 10 câmeras disponíveis aqui. E eu vou ouvindo e escolhendo qual câmera que eu quero. E automaticamente ele vai cortando as cenas embaixo. Se vai ficar 100% o primeiro corte, impossível, eu vou ter que revisar depois e ir acertando ali os cortes. Então já fiz dois cortes errados aqui. Voltei de novo e vou conferir. Muito ruim de ver na tela menor, que eu tô com uma tela de 21 polegadas, eu sou acostumado a ver uma tela de 27, parece não ser uma grande diferença, mas é, 7 polegadas a mais aqui, representa as telas muito maiores para mim poder observar. Com certeza, a hora que eu abrir este outro arquivo aqui, ele vai ter inúmeros erros, porque eu vou ter que corrigir devido ao tamanho da tela. Aqui. Ó, vamos voltar. Vamos ver aqui. Ó, eu tô com dificuldade de ver aqui nas mini telas aqui qual a melhor imagem da chegada desse artista. Então isso é um fator importantíssimo na escolha do tipo de imagem que eu vou usar. Eu tenho que voltar na guitarra. Errado. Ah, muito errado. Pera aí. Errado. Errado. Esse cantor, esse, ó. Toda vez que é largado aquele fogo ou CO2, eu procuro deixar uma imagem aberta, né? Uma imagem de grua. Então, vamos procurar essa imagem. Ah, de novo, eu tirei bem na hora. Vamos voltar. Opa. De madrugada com saudade vai, a minha recaída vai cair feito uma bomba na rua. Ó, vamos ver como é que ficou isso aqui, que eu gosto desse movimento, dessa, sabe, essa pressão. Chegou um mate aqui. E o legal é que isso está sendo utilizado agora nos DVDs, né? Essa é a parte mais legal. Antes isso era escondido, né? Agora tá aparecendo, não a imagem, tô falando do barulho, desse barulho ali, do... Isso está sendo utilizado nos DVDs. Vamos ver aqui como é que está ficando. Deixa eu fazer uma coisa antes aqui, para nós não termos um problema ali na frente. Como eu falei para vocês, eu estou trabalhando em scope, tá? Em formato cinescope. Então, eu antes de começar a cortar, eu deveria de ter acertado isso e deixado todo numa pegada só e acabei não fazendo isso. E normalmente, o que eu faço? Eu dou uma geral nas imagens antes, tá? Eu dou uma geral nas imagens antes de fazer isso aqui. Tipo, dou uma comparada nas câmeras, porque nem sempre as câmeras estão perfeitamente iguais. Isso antes de tratamento de imagem, tudo. Eu tô falando de apenas de... equiparar câmeras, tá? Tem uma que tá um pouquinho estourado branco. Ó, vamos ver como é que ficou nessa câmera aqui, ó. Ó,
Ó, essa imagem não tá boa. Como eu disse, me falta um monitor aqui lateral para mim poder ver o que eu estou fazendo. Por quê? Eu escolhi uma imagem que não tá legal, porque tá aparecendo um monte de coisa que neste caso aqui não ficou bom. A imagem, a grua não tá na posição favorecendo a imagem, tá? Ah, legal. Legal que tá errado. Ó, o que que eu vou fazer? Eu vou tentar corrigir aquela imagem ali que eu falei que tá ruim, daquela grua. Ó, essa imagem que tá muito ruim, ó. Eu nem sei o que eu vou fazer para tirar ela. Vamos ver aqui. Aqui tem um probleminha que eu vou tentar corrigir. Aqui. Como eu tô em Cinescope, né, gente? Então ela tá dando. Eu tenho que dar uma adequada nas imagens. Vamos voltar lá de novo. Aí, deixa eu tirar do proxy aqui e colocar na mídia original, que é para nós vermos com qualidade, uma qualidade um pouco melhor. Vocês viram que deu uma falhada ali, né? Eu tô olhando para aquela câmera, mas na verdade eu tenho que falar para cá. Deu uma falhada numa imagem ali. Aí depois que eu disse, eu abro esta tela, porque como eu tô aqui limitado de tamanho de tela, eu abro a tela aqui e vou vendo os erros e vou dando uma adequada nos cortes para lá e para cá. Ah, ok, aqui finalizou. Então, o que que aconteceu aqui, tá? Eu praticamente já cortei todo o vídeo. Eu deveria ter cortado todo primeiro para ver quanto tempo levaria. Mas assim, ó, eu não levo 5 minutos para cortar o primeiro corte desse. Não, nem 5, menos tamanho da música praticamente. Ó, vou diminuir de novo aqui a minha, aquele meu monitor lá. Eu vou pegar essa aqui maior. Opa. Ó, mais uma vez eu cometi um erro aqui. Onda na rua se faz de durona, mas na cama é chorona. Vai. Esse é o tipo de música que a gente costuma dizer que sobra no palco. Ele tem muita presença de palco e isso acaba fazendo que, óbvio, vai dar mais trabalho para editar porque tem muita pegada dele, sabe? Então cada ângulo de câmera que tu pega, ele tá fazendo algo diferente. Ok, fechou, beleza. Ó, vamos conferir uma versão que eu tenho absoluta certeza que tem vários erros, mas é isso. Eu creio que eu tô aqui com 20 minutos de áudio no total. Falei muito, no início eu tinha falado 8. É claro que vai ser editado, mas eu lembro que quando eu comecei a fazer tinha 8 minutos. Eu creio que eu levei 5 minutos para cortar. Agora vem a parte do ajuste. Olha o que eu falei de equiparar câmeras aqui, ó. Essa câmera tá muito, muito estourada em relação a. Essa câmera aqui tá totalmente estourada em relação às outras. Eu não tô preocupado com qualidade aqui, tá? Eu tô de imagem. Aqui é o momento que eu tô vendo cortes. Depois eu vou olhar o arquivo original e ver com qualidade, né? E. Quando eu for equiparar as câmeras, eu já vou mudar o formato. Thank you.
Ó, eu troquei. Esse corte eu fiz num lugar errado. Eu vou ter que depois ir ali e acertar. Ele tá totalmente no meio ali. Não tem nem lógica, né, onde eu cortei. Assim como tem muitas imagens ali também que não tem lógica. Elas estão totalmente desproporcionais. Ó, chora guitarrinha. Eu não achei aqui a câmera que tá filmando de frente apenas essa guitarra. Eu vou ter que ir lá buscar e adicionar aqui. Vai ter uma câmera que tá focando exatamente na guitarra. Eu nem sei se eu não vou ter problema com direito autoral depois aqui, por causa dessa música. Com certeza, ó, essa mesma câmera aqui, ó. Eu tenho que buscar essa imagem lá. Ó, aqui também tá muito ruim, essa transição aqui. Com certeza eu vou ter que achar uma câmera que esteja entrando daqui, pegando a saída dele lá. Como eu disse, ele chega chegando, né? Então, isso o que que acontece? Me dá muita possibilidade de edição. Automaticamente, mais trabalho. Ele vem vindo, né? Ele vem com vontade. Eu vou mostrar pra vocês esse vídeo, vou acabar finalizando, que vai dar um vídeo muito comprido, e depois eu vou fazer um outro vídeo a hora que eu for colorizar esse material. A partir de agora, daqui, o que que eu vou fazer? Eu vou apenas equiparar as câmeras neste programa, depois eu vou salvar um XL... esqueci o formato ali agora. Eu vou salvar uma versão aqui que eu consigo abrir lá no DaVinci, e no DaVinci eu vou colorir, tá? Então aí eu vou fazer um outro vídeo, depois, a partir deste momento. Quando eu voltar numa outra oportunidade neste vídeo, eu vou estar apenas salvando neste formato que abre, que eu esqueci o formato agora, que abre XHL, eu acho, algo. Não lembro, é algo desse nome aí. Parecido com isso. Aqui tem muito erro para ser corrigido, tá? Muito erro. Mas dá para entender como é que é feito. Quanto tempo se leva para cortar de fato e. Lembrando que. Em alguns casos, não é o caso aqui, em orçamentos maiores, o DVD ele é praticamente cortado lá ao vivo, o diretor, né? No caso, eu sou o diretor desse videoclipe aqui, eu estaria sentado lá com uma tela gigante com várias tomadas, né? Várias câmeras ali, as 10, 12 câmeras numa tela, e o meu outro monitor de referência, que seria isso aqui. E com uma mesa digital lá, eu estaria cortando isso ao vivo lá. Então eu já teria uma base mais ou menos cortada lá no dia. E óbvio, os arquivos sendo gravados todos como são gravados aqui. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deste formato, de mostrando um pouco como funciona. Eu vou voltar, vou fazer uma outra versão quando eu for colorizar esse vídeo e tudo mais, apesar que esse material não tem grandes colorizações, ele é um material que é um DVD, então ele é para ser mais bruto mesmo, como foi feito no dia. Óbvio que eu vou reforçar as cores e tudo mais, porque aqui foi gravado de uma forma para ser mais fletado, né? Não tá aqui, eu não gravei em S-Log, mas eu gravei já num perfil de cor reduzida. Esse DVD vem muito mais brilho depois, muito mais preto na hora da finalização dele. Muito obrigado a você que ficou aí esse tempo todo comigo. Te convido a te inscrever no meu Instagram, @marciotorres, e também se inscrever aqui no canal. Se você gostou, deixa o seu joinha. Um abração a todos.